E aí, pessoal, a partir de hoje eu vou estar te contando um pouco a respeito das mudanças que vão acontecer aqui no Open Maker. Na história do Open Maker, a gente teve gravações de diversos conteúdos tecnológicos, mas a partir dessa semana a gente vai estar se focando em conteúdos que estão mais relacionados com artes, principalmente música. Então, a partir de agora, a gente vai estar mostrando para vocês na prática como a gente tem feito as nossas produções musicais. Como, por exemplo, da onde vêm as inspirações para fazer as composições musicais. E na medida que essas músicas estiverem sendo criadas, a gente vai compartilhando com vocês as primeiras versões, os primeiros versos, as primeiras harmonias. A proposta não é que a gente venha produzir músicas de alta qualidade técnica, mas sim músicas que trazem conteúdos relevantes para as pessoas. Isso quer dizer que a partir de agora o Open Maker vai ficar aberto para que agendamentos sejam feitos, para que a gente venha marcar algumas jams, que nada mais são que encontros de artistas musicais que vão estar juntos preparando novos conteúdos para serem publicados nesse canal e nos seus respectivos canais. Se você tiver interesse de participar dessas jams, faz um comentário aqui abaixo desse vídeo ou envie um e-mail para a gente. E é importante deixar claro que o Open Maker não tem uma visão comercial. E é por isso que a gente não tem intenção de produzir bandas profissionalmente falando, mas sim ajudar os artistas musicais que têm composições, os cantores, os músicos que queiram fazer criações e publicar os seus conteúdos com licenças mais abertas possíveis. Como, por exemplo, esse próprio vídeo que está sendo gravado aqui no Open Maker, em que foi colocada sobre ele uma licença aberta, Creative Commons, de atribuição. Quer dizer que você pode, a partir dele, criar uma obra derivada, você pode copiar ele parcialmente ou integralmente, podendo até comercializar. Então, sempre quando alguém quiser replicar um conteúdo, por exemplo, desse vídeo, só vai precisar mesmo fazer a atribuição, que é colocar a referência de onde esse vídeo veio. E a proposta de trabalhar com uma licença aberta Creative Commons e não uma licença copyright é justamente propiciar que outras pessoas possam utilizar esse conteúdo e recriar em cima dele. Por exemplo, talvez alguém queira registrar uma melodia que foi composta e a partir dela alguém vai colocar uma base de violão, o outro vai fazer um arranjo com outros instrumentos. De repente, outra pessoa queira participar colocando mais uma estrofe ou acrescentando um refrão. E assim, cada música produzida pode evoluir organicamente, de modo que todas as produções sejam compartilhadas com todos, de maneira que todas as pessoas vão se sentir livres para poder utilizar esse conteúdo, criar os seus, e é assim que a gente vai criar uma cultura de colaboração. Então, se você sente que traz uma mensagem dos céus que precisa ser compartilhada com as pessoas, sinta-se à vontade para vir aqui para participar de uma jam conosco. Aí a gente vai poder fazer essas gravações com licenças abertas e chamar outras pessoas para vir colaborar com a gente. Na descrição desse vídeo você encontra a página do Open Maker, que apresenta ele como um espaço colaborativo, uma comunidade de profetas e artistas. E é claro que se você tiver algum outro projeto relacionado com outras artes, como pintura, costura, artesanato, horta ou mesmo tecnologia, fique à vontade para trazer esses projetos para desenvolver com a gente. Então, se você quiser participar, entre em contato com a gente. No próximo vídeo eu vou mostrar para vocês uma composição particular que eu fiz nessa semana. E se você tiver interesse em conhecer essas produções proféticas e artísticas que vão começar a acontecer a partir da semana que vem, não esqueça de fazer sua inscrição no canal e ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Falou!